Na beira de uma represa esquecida pelo tempo, onde o silêncio era quebrado apenas pelo vento, uma marreca escolheu fazer seu ninho. Entre galhos secos e capim alto, ela chocava seus ovos com paciência e cuidado, sempre atenta a qualquer barulho. Quando finalmente os ovos se abriram, surgiram filhotes curiosos, cobertos de penugem dourada. A marreca guiou cada um deles até a água da represa, que apesar de abandonada, era tranquila e cheia de vida. Ali, os pequenos nadavam todos os dias, mergulhando, aprendendo a achar comida e batendo as asas sem pressa. Cresciam fortes sob o olhar vigilante da mãe. E assim foi até que, num amanhecer calmo, os filhotes já não eram mais tão pequenos. Eles esticaram as asas, sentiram o vento, e pela primeira vez levantaram voo sobre a velha represa enquanto a marreca os observava, orgulhosa, do mesmo lugar onde tudo começou.